Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vídeo pesado. Hoje é domingão, rapaziada. A gente tá voltando pro trampo. Vim bater um rango em casa, né? Vim comer em casa. Estou a 8 km de longe do meu trampo. Estamos voltando aí com de bolão, fi. Pra quem acha que eu sou rico aí, tô na batalha sempre, lutando dia a dia pra conseguir minhas coisas tudo honestamente, né, mano? E tamo aí no mais um dia aí de correria. Já trampei no primeiro tempo, né? Agora tamo voltando pro segundo aí. Vamos até 8 horas da noite hoje no domingão. É, rapaziada, correria, mano. Eu peço pra vocês, rapaziada, vamos fortalecer a gente aí, mano. Peço pra vocês aí, mano, que na entrada do vídeo já vamos deixando o seu like. Vamos se inscrever no canal, rapaziada. Vamos fazer um negócio, rapaziada. Compartilha pra 10 amigos seus. Você que tá assistindo o vídeo agora, tá chegando agora no canal, você que tá há um tempo já me acompanhando, mano, bora pra essa missão. Compartilha esse vídeo pra 10 amigos seus, mano. Compartilha qualquer vídeo que vocês quiserem que esteja no canal aí. Compartilha pra 10 amigos seus e pede pra ele vir se inscrever, mano. Ativar o sininho, compartilhar e acompanhar essa trajetória nossa, né? Humildade sempre. Não pode parar, mano. E Deus vai abençoando a gente aí. A gente vai bater 16 mil inscritos logo, logo. E a gente vai estar fazendo algumas mudanças no polo aí, né? Desde de escape, desde pintura aí de roda. Eu vou estar pintando a roda ali de preto brilhante. Vamos ver o que, que vai dar. Eu acho que vai dar um trampo, mas vai sair esse preto brilhante no, nas rodas do polo. Vou escurecer mais o farol da frente. Vou fazer uma máscara negra para deixar bem preto. Vamos ver, cara. Vamos ver esse projeto aí o que, que vai dar. Não sei se fica bem top com a máscara negra, com o farol mais preto na frente lá. A gente vai colocar uma fita de LED aqui dentro, aqui, aquelas que ilumina, sabe? Que fica... que tem várias cores, eu não sei o nome da fita. Uma fita de LED pra carro já. Vamos fazer algumas coisinhas, cara. A gente vai trazer alguns upgrades aí em casa mesmo, né? Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Mas... bora trampar, né? Estamos distante aí do trampo. Eu nem sei como que vai chamar o título desse vídeo, cara, porque a gente saiu sem título nenhum, estamos voltando pro trampo, daquele jeito, hoje tá um calorzão, queria ficar em casa, tava querendo ficar em casa, mano, nossa, dá uma descansada, né, mas nem tudo que a gente quer se realiza, né, velho, então a gente tá indo pra guerra, vamos conquistar bastante coisa, se Deus quiser muitas bênçãos, muitas coisas boas vai vir ainda pra gente. Acredito muito nisso. Cara, logo logo eu tô sentindo que eu vou ter que fazer a suspensão do polo, mano. Logo logo, cara. Não vai ter pra onde eu escapar. Eu tô vendo que ela já tá rangendo já. Quando eu passo nos... ó, a fusqueta. Quando eu passo no quebra-mola, eu sinto que ela tá rangendo a suspensão. Principalmente na frente ali. E se eu for fazer a parte da suspensão ali, eu vou colocar uma suspensão a rosca, né? Pra dar pra baixar, dar pra regular ali a altura que você quer andar. Então eu vou estar lançando uma suspensão a rosca aí no polão. Então, pai. Rapaziada, bora deixar muito like aí, mano. Se inscrevendo aí. Vai fortalecer, mano.
É, combustível tá caro, velho. A gente não pode ficar acelerando desse jeito, não. Senão a gente vai à falência, fi. Cê é louco. E vai mesmo, rapaziada. Cinquentão todo dia aí gastando aí de combustível. Você tá maluco, tem que andar suavinho com o carro. Deixar ele desengatado aí na... Muitos falam que o carro desengatado nas descidas aí, você desengatado, você gasta mais combustível do que com o carro engatado. Eu não sei se é verdade, mas deve ser sim, mano. Mas eu tenho esse costume de desengatar. Não sei porquê, mas eu tenho esse costume. Estamos quase chegando aí no trampo. Daquele jeito, peço pra vocês que fortaleçam o máximo. Tô muito cansado no dia a dia aí. Então a produção de vídeo tá bem menos aí do que era, né? Mas tá bom. Quero trazer alguns projetos diferentes, cara, no canal. Mas não tá sobrando dinheiro, rapaziada. Meu dinheiro tá indo tudo em combustível. Nossa, velório, mano. Foda isso, hein, mano. A minha suspensão rangendo pra caramba, cara. Vou ter que fazer, não vai ter jeito, não vai ter pra onde correr. Logo, logo vai vir projeto aí da Susp. Suspensão a rosca. Vamos ver, né, velho, que vai dar. Vai ficar top, mano. Nossa, vê esse polão baixo. É louco. Rapaziada, é isso aí. Deixa muito like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo. Você vai fortalecer demais essa caminhada nossa no canal aí. Demorou? Tamo junto, é nóis. Obrigado por tudo. Mais um rolezão, mais um domingo de trampo. Deus abençoe o domingo de vocês. E eu tô indo pra guerra, mano. Tamo junto. Fui!